procuramos um homem chamado Moisés. Vocês o viram? Continuem as buscas. Eu ainda tenho esperanças de que meu irmão será encontrado. Que os deuses permitam. As buscas ainda não terminaram, portanto, ainda há alguma esperança. Será? Os oficiais egípcios estão cada vez mais próximos de Moisés. E hoje, eles me encontraram. Os Dez Mandamentos.